não cansa, mano. Vai fugir não. Cansa, cansa, criança. Boa, papai. Boa, papai. Até que enfim. Vamos lá. Olha, sacou dentro do rabiché. Gogozona. Gogozona. Ou uma trinchão para quem queira. O bicho ainda sacou dentro do rabiché. Aí. Quase eu solto na água. Tá cheio. Vamos lá atrás de mais. Parece que hoje o dia vai ser produtivo. Primeira no espinhel, galera. Escutei a porrada quando eu tava botando outro espinhel, ó. Bom dia, né? Vamos lá pra mais uma saga das matrinchãs. Rapaz, essa é bonita. E pegou no mesmo lugar que eu peguei ontem. Tem até duas. Tem duas. Não sei se é matrinchã ou se é genoveva. Esse gogó. Um gogozão. Eita. Calma aí que vocês não fugem não. Gogozona, galera. Hoje vai ter gogó assada lá em casa. Duas, só uma porrada. Vou tirar logo a outra agora. Acho que ela fuge. Galera, só tá pegando assim, galera. Infelizmente, não querem pegar. Tem três. Foi na mina agora. Acertei o ponto. Outra. Falei que quando começar a secar ia começar a dar, galera. Outra gogozona. Ai, vem cá, papai. Vem cá, papai. Vem cá. Ai. Outra. Três só no lugar. Eu escutei a porrada quando eu tava botando outro espinho lá. Só tá pegando assim. Elas não estão pegando de caniço. Foi um susto. Que susto.
até me furar. E a nova ervazinha faz um escândalo. Vamos lá atrás de outro. Tô pescando com tarumã. Caiu mais outra no espinhel. Se não fugir, aí foi mais. Fique na mãe, que é pra ela cansar legal. Não vai querer fugir. A gente escuta de longe quando ela bate no espinhel. Tá. Passar pro lado de lá, pega ela. Calma, minha filha, que eu vou me tirar já já. Calma aí. Sobe, vai. Isso. Pronto. Tá aqui essa confusão toda. Eita, que a bicha é uma porrudona. Pô, essa tava bem fisgada. Olha. Ai. Tamanho da brutona, galera. Tamanho da brutona. Eita, que minha mãezinha nem vai gostar. Uma matrinchinha frita. Essa aqui eu vou comer assada. Ai. Ajeitar aqui o espinhel. O solzão tava estalando. E do nada, mano. Olha só, criança. E eu não trouxe uma sombrinha, uma lona. Sempre trago uma sombrinha pequena. É, parceiro. Se prepara. Tem que sair daqui. Bora sair daqui, aqui tá perigoso, aqui tá perigoso. Aqui tá perigoso. Oi. Aqui tá bom. Aqui tá bom, aqui tá bom. Aqui tá bom, aqui tá bom. Galera, é um perigo ficar aí debaixo dessas árvores. Cai um tronco de árvore desse cima. O cara refunda, cai pro fundo e não boia tão cedo. Não boia mesmo não. Agora só quando eu parar essa ventania. Cansa.
cansa. Entra uma trinchando, sabe? Pra não ela cansar, meu. Não pode afrouxar a linha. Não, pra aí não, considerado. Assim tu vai fugir. Assim tu vai fugir. Ei, arrebenta a linha. Quase. Papai. Mais uma pai pro sal. Pera aí que vai me furar. Ai, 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 ai. Olha. Tá, essa tava bem fisgada, mano. Essa daqui não fugia não. Gogozona. Ou uma trincha. Vamos lá atrás de outro. Calma, calma. Estão pegando só na linha fina. Não estão querendo pegar na linha grossa. Agora eu vou perder. Deixa eu agir rápido. Bora, canoa, me ajuda, cara. Vai fazer eu perder a bicha. Calma, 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 calma. Eita, que é muito peixe com baião. Outra gogozona. Galera, hoje o dia tá bom. Tá devagar, mas tá pegando. Não é querer reclamar de barriga cheia não, mas... O dele tá maior. É, galera. Hoje o dia foi bem produtivo. Peguei mais uma trinchã grande. Genoveva ou jatuarana, como queiro. E gogozona. Peguei bastante. Vou encerrando por aqui. Quem gostou do vídeo, se inscreve no canal. Dá o seu joinha. Compartilha.